Nós aí de casa, eu fiz um sinal da cruz. Pedi a bênção de Deus, a proteção do meu Senhor Jesus. Pedi ao Ser Supremo que colocasse quatro anjos para vir me acompanhar. Que colocasse a Nossa Senhora de Aparecida na minha dianteira, para o meu caminho me abençoar. Que viesse à minha esquerda, São Cristóvão, que no céu é chofer de caminhão. Na minha direita, eu pedi a presença de Jorge Guerreiro, o meu amado guardião. Nas minhas costas, Miguel Arcanjo, com um exército de anjo, para o vento da paz poder soprar. Toquei o carro na estrada tranquilamente a viajar. Um quilômetro adiante, eu comecei a me arrepiar pelas batidas das patas de um cavalo que começaram a me acompanhar. Busquei no retrovisor, porém não consegui encontrar. Parei o carro, desci, olhei os céus. O cavalo não tinha patas, ele tinha duas asas para voar. E vem se aproximando, era um guerreiro que trazia uma lança na mão. E disse: meu nome é Jorge, estou dos céus aqui para ser o seu guardião. Naquele momento, apareceu uma grande luz. Se tratava de Nossa Senhora, mãezinha querida do nosso Salvador Jesus. Também chegando ao meu lado, uma carreta batendo asas e começou a pousar. Era São Cristóvão trazendo dois homens que representava esse lugar. Olhei aos céus e um exército de anjos para nos abençoar. Foi quando aquele anjo do Senhor veio em minha direção, dizendo: meu nome é Cristóvão, o chofer de caminhão. Eu trouxe de um museu de Mundo Novo dois grandes homens. A cada um podemos chamar de cidadão. Um é filho de Jonas e o museu representa muito bem aquele lugar. Partiu precocemente dessa vida, pois Deus precisou de lhe chamar. A sua missão na terra tinha sido cumprida. E Givaldo precisou ir com Nossa Senhora de Aparecida para sempre morar. Eu dei um abraço em Givaldo apertado, lembrei das risadas que demos juntos no último almoço. Como eu tenho saudade de Givaldo e Jonas, que saudade de você, moço. Naquele momento, senhores e senhoras, um outro cidadão veio em minha direção, porém ele não estava a pé. Ele montava um cavalo, por sinal diferente do que ele carrega no coração. Era um cavalo maio com duas asas que veio a caminhar. Silvio Sampaio desceu do cavalo e veio para me abraçar. Deu um abraço apertado e disse: Marcelo, estaremos juntos naquele lugar. Quando passar em frente ao meu mercado, você vai sentir a inquietude do soberbo do DK. Angélica vai estar junto com Carol, mas pede a elas que não precisa chorar. Eu deixei a vida terrestre, hoje eu sou anjo de Deus, e para sempre no céu eu precisei de ficar. Naquele momento eu ajoelhei ao chão e a Deus eu dei a minha gratidão em forma de oração. E pedi aos céus que enviasse para um museiro na tarde de hoje, simplesmente toda a bênção. Givaldo de Jonas pegou na mão de Silvio Sampaio e os dois começaram a caminhar. Foi quando eu ouvi o relincho e conheci que se tratava do campeão brasileiro soberbo do DK. O cavalo que subiu a rampa no Parque das Cameleiras, no dia em que foi campeão, Silvio estava ao lado da filha. E como foi difícil aguentar aquela tão grande emoção. O cavalo relinchando, reconhecendo o seu dono, que estava ao meu lado para mandar esse recado. Os dois montaram novamente nos cavalos dos céus, bateram asas e Jesus Cristo já estava ao seu lado. Foi quando Nossa Senhora disse: Marcelo Augusto, fala ao povo de Umbuzeiro e toda a região que estaremos juntos de noite e de dia. Independentemente da religião, da crença, rezem juntos um Pai Nosso e fechem com a Ave Maria. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Que assim seja para todo um sempre. Amém. Meus amigos, minhas amigas, o tempo passa depressa, viva simplesmente o agora, o momento é esse. Seja feliz. Ontem é passado, passado não volta mais. Passou, não volta. Amanhã é futuro e futuro a Deus pertence. Aquilo que não pode fazer agora, faça. Viva agora. Faça hoje. Declare-se, eu te amo sem medo. Declare-se para sua esposa, seu esposo, seu filho, sua filha, seu pai, sua mãe. Você não sabe o daqui a um minuto. Simplesmente viva, que a vida passa depressa demais. Uma salva de palmas a Silvio Sampaio, a Givaldo Jonas, a Vaqueira do meu Brasil!